Engrandecido seja o seu glorioso nome. Pois ele falou com a sua boca e escreveu com a sua mão: Zahor Etion Hachabat, le Shabbat lembra-te do dia de Shabbat para santificá-lo. E é por amor a essa palavra que foi falada e escrita. Que eu desejo a todos vocês, aonde quer que vocês estejam. Shabbat Shalom, gente! Shabbat Shalom! Que alegria é podermos estar mais uma vez reunidos para falar desse amor, para falar dessa palavra que é eterna e não muda, para falar da misericórdia do Eterno, para falar sobre o Todo-Poderoso e os seus ensinos. Para relembrar, para aprender e para ruminar em tudo aquilo que nós aprendemos durante a semana. Que saudade que eu tava de vocês, de estar tá aqui sentada para poder falar das maravilhas do Todo-Poderoso na nossa vida. Depois de umas férias maravilhosas com os meus amigos, com a minha família, eu tô aqui com um coração cheio de alegria para mais uma vez agradecida por essa oportunidade de falar sobre as maravilhas do meu Eterno, do meu Criador, do nosso Criador, que nós amamos tanto com todo o nosso coração. Hum. Tava com saudade de vocês, gente. Vamos lá, vamos começar a nossa porção. A nossa porção Deixa eu colocar aqui que eu esqueci. Aí, rapidinho, gente, é como se fosse a primeira vez. É assim que eu tô toda essa semana. Eu tava até conversando com a Edna e aí ela me lembrou muito bem daquele filme, né? Como se fosse a primeira vez. É assim que eu tô essa semana, como se fosse a primeira vez. Passei, parei tudo para fazer isso aqui, porque eu já não lembrava de mais nada. <laughs> Mas pela misericórdia do Eterno e por amor a essa palavra, a gente não desiste. É forte e corajoso. Estamos aqui. Vamos lá! A nossa poção, gente, está no livro de Devarim. Nós sabemos que Devarim é um discurso de Moshe, do homem do Eterno, né? do homem que o Eterno amava Moxé Moisés, profeta do eterno, aquele que falava com o eterno face a face. Devarim é o discurso de Moshe ao povo hebreu antes de entrar na terra prometida. Devarim é as últimas, os últimos, as últimas horas de Moxé Imagina só, o homem sabe que ele está vivendo ali, que ele está vivenciando ali os seus últimos momentos de vida. Se você soubesse que é os seus últimos momentos de vida, o que você faria? Eu sinceramente fico em dúvida, mas eu acho que eu reuniria a minha família e falaria do amor do eterno, para que eles permanecessem firmes, para que no mundo vindouro. Pela misericórdia do Eterno, nós possamos estar juntos novamente. E Moshe não foi diferente. Moshe reuniu o povo e falou para esse povo, que era o povo que saiu do Egito, mas saiu criança, né? não tinha entendimento ainda, o Eterno mesmo falou isso: aqueles que iam entrar na terra prometida seriam aqueles que não tinham entendimento ainda. Né? Os seus pais morreram no deserto. Porque duvidaram da promessa do eterno, porque escolheram, não quiseram, né? A herança que o eterno havia dado. Então Moisés reúne esse povo e ele vai é, passar para esse povo novamente a aliança que o eterno havia feito com os pais daqueles jovens, daqueles homens, né? Que já passaram aí 40 anos, por mais que eles tivessem saído do Egito bebê mas de um tudo eles iam ter 40 anos, né? Então, 40, 40 anos, né? Então, o, o é, Moshe, ele reúne esse povo para passar para esse povo novamente a aliança que o Eterno fizera com seus pais. A aliança essa que o povo disse: é, faremos e ouviremos. Ou seja, eles não tinham nem ouvido, mas eles já queriam fazer, né? Eles aceitaram de primeira, sem nem saber o que, que era, nem sabia os termos. Nós faremos e ouviremos. Né? Então, é, Moshe ele repassa mais uma vez, e é isso que é as Escrituras: né? é um presente para nós o livro de Devarim, para que a gente possa relembrar, para que a gente possa ver novamente, como eu estou vendo aqui o. <laughs> O, o programa que a gente usa aqui, né? Era como se fosse a primeira vez, realmente. passei a semana enrolada aqui, é, tentando fazer para vocês. E, e é assim que a gente tá essa semana, né? Vamos rever, mas como se fosse a primeira vez. Por quê? Porque a palavra do eterno é assim, gente. Por mais que a gente veja, que a gente olhe, que a gente examine, mas sempre. E é como se fosse a primeira vez. E o nome da nossa porção dessa semana é re. -e. Vejam, né? É, essa palavra re, ela é, ela é, traduzida, né? Como ver, verificar, examinar, cavar. E essa palavra, ela tem como, por valor numérico, né? Contando as letras. O número 206. E, gente, nós sabemos que no hebraico, quando nós encontramos uma palavra que tem o mesmo valor numérico, essas palavras venham ser equivalentes. E tem uma palavra que tem o mesmo valor numérico de rei. Vocês que sabem o hebraico já mataram de letra que palavra é essa, né? Essa palavra é davar, que é traduzida para o português, é palavra, né? Que significa palavra, falar, proferir, verbalizar, conversar, dizer, né? Mas essa palavra também significa, tirando os sinais né? também significa coisas, né? Gente, vocês estão vendo quanto o hebraico é magnífico, quanto é maravilhoso essa, essa, essa língua, né? Significa palavra, mas também significa coisas, né? Então eu pensei, pela palavra do Eterno foram feitas todas as coisas. E por, e por essa palavra que não muda. Todas as coisas são sustentadas, gente. Pensando nisso, eu concluí. Re tem o mesmo valor numérico de Davar, que significa palavra, mas que também significa coisa. Então, re! Veja! O Eterno quer que vejamos a sua palavra, na qual foram feitas todas as coisas. E por ela, e através dela, dessa palavra, que vivemos ou morremos. Quando nós a rejeitamos, nós morremos. E é exatamente sobre isso que essa porção vai tratar. Eu fiz uma listagem dessa porção, né? Dos assuntos dessa porção, e, e eu vi que tem oito assuntos, né? Principais nessa porção. É Bênção e maldição, idolatria, é, a décima parte e a de comer carne mas não comer sangue, né? Os falsos profetas e aqueles que querem nos de desviar do caminho de ter alimentação apropriada e as festas do eterno. Então é basicamente sobre isso que essa essa porção vai tratar, que ela vai falar, né? Eu não sei, por ser uma porção longa, né? Eu não sei se nós vamos conseguir analisar todos os assuntos, mas nós vamos dar o máximo que nós pudermos para fazermos isso, tá bom? Nós vamos tentar, mas como a Kécia fala demais, eu não sei se vai dar, mas nós vamos tentar. Bom, nessa noite de Shabbat, eu escolhi relembrar com você que já tá aqui há mais tempo, né? E, e ver com você que está aqui pela primeira vez, seja muito bem-vindo. Que o Eterno fale ao teu coração, que o Eterno fale com você, que você possa ver o que eu vi na palavra do Eterno e que você possa amar a palavra do Eterno muito mais do que o que eu amo a palavra do Eterno. E olha que eu amo essa palavra. Eu amo a palavra do Eterno. <laughs> é. O, o, o meu aniversário a minha porção a porção do meu aniversário é a porção seguinte né a porção do meu do, a, a porção em que eu nasci é a, por, a porção softin juízes, né então eu amo a palavra do eterno mas o desejo do meu coração é que você ame muito mais a palavra do eterno seja mais que bem-vindo e se for do seu desejo permaneça você não vai se arrepender Deixa eu só trocar aqui, gente, que é para me ver melhor. Não estou vendo direito, não. Ah, agora melhorou um cadinho. Então eu escolhi nós vermos, nós lembrarmos nesse Shabat um presente que o Eterno deu para a sua criação. Um presente maravilhoso que o Eterno deu para a sua criação. Um presente que ninguém pode tirar de você. Por mais que queiram te tomar, te roubar, ninguém pode tirar. Por mais que tentem te tirar, esse presente, ninguém é capaz de tirar de você o que o Eterno te deu. Esse presente que o Eterno te deu. Né? A palavra do Eterno, as que é o maior presente, o maior tesouro da humanidade, as pessoas podem. É, é, Mudar essa palavra e você é, é, acabar perdendo ela. Mas esse presente que o Eterno nos deu, que nós veremos, reveremos nessa porção, ninguém pode tirar de você. Vamos lá! Vamos começar a nossa linda porção. Vamos começar a ver a nossa linda porção. Vamos lá, gente! Devarim 11.26, Deuteronômio, se você quiser, né? Abrir a sua, a sua Torá, a sua Bíblia. É, está em Devarim, Deuteronômio 11.26. Eu não vou nem pedir para você abrir o seu coração, porque o Shabat é isso: é coração aberto, né? O Shabat, o nosso momento de Shabat é esse. É nós estarmos preparados de coração aberto. Para receber essa porção dobrada do Altíssimo, para receber do Todo-Poderoso a nossa porção dobrada. Né? Então é, o Shabat é isso: é sentar aos pés do Todo-Poderoso para aprendermos dele e por ele. Né? Então, é isso que nós vamos fazer com a sua palavra. Abra aí, Deuteronômio 11, 26. Vamos lá. Re anohinotin liftnehim braha ukelala Ou seja, vejam, eu concedo, aqui está concedo, mas espera aí, gente, deixa eu colocar aqui. Eu nem coloquei. Eu tava com mouse aqui, mas não tava passando para vocês. É, eu concedo, né? Porém, se nós formos traduzir no hebraico, a palavra que tá conceber é notem, que vem da palavra natam, que significa presente, né? Ou seja, eu presenteio diante da face de vocês hoje. Que presente é esse que o Eterno, Todo-Poderoso, o rei do universo que dá vida aos mortos nos presenteou? Que qual é esse presente para a humanidade? Aqui, ó. Benção, brahá, o que lá lá. E maldição. Benção e maldição. Não é benção ou maldição, né, não, né, não, não, não. É benção e maldição. Esse é o presente que o Eterno deu para a humanidade. E esse presente, gente, ninguém pode tirar de você. Ninguém, né? Então, o presente que o Eterno nos deu foi Braha que lá, bênção e maldição. E se nós pegarmos todas essas letras, como nós fizemos com o R -e, e somar, ela vai dar o a, o valor de 398. E existe uma palavra que tem o mesmo Valor numérico. ou seja, é uma palavra equivalente a Brahma. -la lalá. E o que que essa palavra significa? Livre. Livre, né? Livre. Livre? Mas nós somos livres que? Né, gente? Pra que? Por quê que nós somos livres? Quer ver Para que que você é livre? Pra você escolher. Essa palavra aqui, gente, ó, rafxi, ela aparece muito nas escrituras quando vai falar é, sobre escravos, né? Inclusive nessa porção, né? Vai falar sobre shemitar, que é o ano de descanso, e, e também o ano de liberdade, o ano que a pessoa tinha que é, é, perdoar as dívidas, então libertar os escravos, né? Então, essa palavra ela aparece muito nas escrituras quando ela vai tratar sobre escravos. E ela é livre, é a liberdade, né? O eterno ele fez todo ser humano livre. Ele criou o ser humano livre, né? E por mais que esse ser humano ele seja um escravo ou ele esteja preso, ele tem liberdade, liberdade de escolha, né? Ninguém toca nessa nessa, nessa liberdade que ele tem. Ele pode estar com o seu corpo preso, ele pode, ele a sua matéria pode estar presa, mas a, a sua livre escolha ninguém pode prender, ninguém pode mudar, ninguém pode tirar. Isso foi um presente do eterno. Então, por mais que o ser humano venha prender outro ser humano, isso não vai tirar a liberdade de escolha desse ser humano. Por mais que um ser humano, pelos seus atos, pelas suas escolhas, ele venha a ser preso, a sua vontade, a né? sua escolha, a escolha da sua vontade, não pode ser mudada. Ninguém pode chegar com você e, e você dizer assim, eu quero melão e a pessoa dizer para você você não, você não quer melão, você quer mamão. Isso não vai mudar a tua vontade, né? Isso não vai mudar a tua escolha. O teu, o teu, a tua liberdade de escolher. Aquela pessoa pode estar tá tentando fazer você escolher outra coisa, mas isso não vai fazer com que você mude de ideia. Você é livre. Essa liberdade para você escolher foi o Eterno quem te deu. Foi um presente do Criador. Eu presenteio, coloco diante de vocês a escolha. Né? Para vocês escolherem a bênção ou a maldição. A escolha é. Livre, ninguém pode prender a tua escolha, ninguém pode mudar a tua escolha que não seja você mesmo, nem o próprio eterno interfere na escolha do ser humano. Ele, como um pai e criador de todas as coisas, sabendo o que é melhor para sua criatura, ele o que é que ele faz? Ele faz exatamente o que ele faz conosco com a sua palavra. Ele nos ensina. A andar no bem. Ele nos ensina, ele nos mostra, ele nos apresenta o bem e o mal para que a gente escolha, mas ele não escolhe por nós. Ele dá uma colinha, né? Que nem ele fez. Mas ele não escolhe por nós. Ele não interfere na nossa escolha. Se nós escolhemos, o Eterno não interfere na nossa escolha, porque nós somos livres para escolher. E muitas vezes nós queremos ser maior do que o eterno, interferindo na escolha de outro ser humano. Quando nós, por exemplo, conhecemos o eterno, nós sabemos o quanto é bom trilhar nos caminhos da verdade, o quanto nos dá felicidade e liberdade liberdade das nossas escolhas, mais liberdade dos nossos querer maus, liberdade para sermos quem nós somos. Aí, quando a gente vê que isso é bom, o que é que nós fazemos? Nós queremos dar isso para outras pessoas. E acaba que nesse querer dar para outra pessoa, a gente quer interferir na sua livre escolha. Mas nem o eterno Inter... Nem o Eterno interfere na livre escolha dos ser humanos. Então, quem somos nós para interferir nessa livre escolha? Nós podemos sim mostrar a verdade, mostrar o caminho, mas vai daquela pessoa escolher. Então, o Eterno ele coloca diante de nós a bênção e a maldição para que nós sejamos livres para escolher o que nós queremos. Se você escolhe a maldição, você não terá a bênção. Se você escolhe a benção, a maldição está longe de você. Não tem um meio termo. É bênção e maldição. É isso que está diante do ser humano. É isso que o Eterno coloca diante de nós. E eu digo mais: Ele coloca diante de nós todos os dias. Não é apenas um levantar de mão que você escolheu. Todos os dias, eu vou mais longe. Todos os instantes da nossa vida, essa escolha, esse presente está diante de nós. Nós temos que escolher todos os segundos das nossas horas, dos nossos dias. Todos os dias, todos os instantes, nós temos essa escolha diante de nós. Todos os instantes da nossa vida, nós temos essa chance de escolher a davar do eterno, a palavra do eterno, a palavra que nos dá vida, que nos leva à vida e que nos sustenta ou não e não. E não. E meus amados, quando nós temos essa consciência de que a cada instante nós temos essa escolha diante de nós de bênção, de maldição, de vida ou de morte, nós temos menos chance de cair, porque nós temos, nós andamos como um é, guarda, vigiando. Sabendo que aquilo está diante de nós todo o instante da nossa vida, todos os momentos da nossa vida, aquilo está diante de nós. Então, sabendo disso, nós temos é, liberdade para escolher melhor. Agora, quando nós pensamos que apenas levantar a mão nós escolhemos. O que, que vai mudar isso na nossa vida? O que o, o, o que vai trazer de mudança para a nossa vida? Se você acha que pronto, você levantou a mão, você escolheu. Aí vem o fogo de palha, né? o fogo de palha que passa e pronto pá, a pessoa volta para o vômito. Mas quando você tem a consciência de que a escolha está diante de você. Da bênção e da maldição, todos os instantes da sua vida, aí, meu amigo, você se torna como um leão protegendo a sua cria. A bênção é minha e ninguém tasca. É assim que nós ficamos quando nós temos consciência de que a escolha está diante de nós a cada momento da nossa vida. A palavra do eterno é maravilhosa e ela não muda. Ele põe diante de nós bênção e maldição. Você que escolhe. Quando é que você escolhe? Quando é que você escolhe? Né? Todo mundo escolhe bênção. Todo mundo quer bênção. Dá pra lá e para cá atrás de bênção, né? Mas quando é que a bênção chega diante de você. O Eterno fala. Pela boca de Moshé, agora. né? A bênção, quando derem ouvidos para os meus mandamentos, para o, os mandamentos do Eterno. Isso aqui é Moshé falando. O Elohim de vocês, que eu ordeno a vocês hoje. Quantos correm atrás de bênção? Mas só existe pela boca do Criador, a bênção do Criador. Só existe uma forma de nós obtermos. Ele fala, gente, é dando ouvido aos seus mandamentos, aos seus ensinos. Como é dar ouvido? O que é dar ouvido? É obedecer. Obedecer. Dar ouvidos, prestar atenção, viver por ela, andar pelos mandamentos do Eterno. Conhecer e viver os ensinos do Todo-Poderoso, Rei do Universo, Criador de todas as coisas. O que não muda, o que é eterno, é permanecer na Sua palavra que nós recebemos bênção. E por mais quando nós estamos no caminho de, de obediência ao Eterno, por mais que muitos queiram tirar a nossa bênção, ninguém consegue. Porque quem dá essa bênção, quem a abençoa, é o Eterno, é o Rei do universo, é o Criador de todas as coisas, quem nos deu a escolha. Ninguém pode escolher por você. Só você que pode escolher a bênção ou a maldição? É a maldição. A bênção é a maldição. A bênção você escolhe quando você ouve os mandamentos do Eterno. E a maldição? Quem é que vai escolher a maldição, minha gente? Quem é? O Eterno vai ensinar também. A maldição? Quando não derem ouvidos para os mandamentos do Eterno, o Elohim de vocês, e se desviarem do caminho que eu ordeno a vocês hoje, para caminharem seguindo outros deuses. Que vocês não conhecem. Moisés é bem claro ao repetir para o povo aquilo que saiu da boca do Eterno. Moisés foi bem claro. A maldição está com quem não ouve os mandamentos do Eterno. Gente, sabe o que eu lembrei agora aqui? A gente diz engraçado para não chorar, né? Mas quantas vezes, quantas vezes eu já ouvi pessoas olhando para mim e dizer bem assim: você está debaixo de maldição. Por quê? Porque eu procuro com a minha vida obedecer, viver pelos ensinamentos. Do eterno, meu Pai, você está debaixo de maldição. A pessoa está falando exatamente o contrário daquilo que o Criador da bênção e maldição falou. Ele diz que se você der ouvido aos seus mandamentos, aos seus ensinos, você tem a bênção. Aí a pessoa vem para você e diz que por você obedecer a voz do Todo-Poderoso, Rei do Universo, aquele que não muda e que a sua palavra é eterna. Essa pessoa vem dizer para você que você está debaixo de maldição. Porque você está cumprindo. Ah, gente, que sério é isso? Isso é loucura. A pessoa, por não saber interpretar o que está lendo, fala um negócio desse. Porque eles usam a carta que Shaul fez aos romanos para falar esse tipo de coisa. Mas o problema não é nem a tradução, é porque a pessoa não sabe, não sei, interpretar o que está lendo ou nem ler. Porque Shaul, na carta, Paulo, na carta aos Romanos, ele fala praticamente o que, o que Moshe está falando aqui, mas com outras palavras, né? Moisés está falando que o eterno pôs diante do povo a bênção e a maldi e maldição. E Shaul ele vai usar isso, ele vai falar isso para o, po o povo na carta aos romanos, mas ao invés de usar bênção e maldição, ele vai usar a palavra lei. Só que ele vai usar a palavra lei para lei do pecado e da morte que traz morte e a lei do eterno que traz vida. Aí ele diz que, se a pessoa lê, aí ele diz que nós não estamos mais debaixo dessa lei. Que lei que ele fala que nós não estamos mais debaixo de é a lei do pecado. Por quê? Porque quando você nasce de novo, né? Quando você anda no caminho de bênção, quando você escolhe a vida e o bem, você não está mais debaixo da lei do pecado. Por quê? Porque essa lei, ela não tem mais domínio sobre o seu corpo. Então, ele quer dizer que nós estamos então, a partir daí, quando nós morremos para a lei do pecado, vivos para a lei do eterno. Vivemos pela lei do eterno, eterno. vivemos para a lei do eterno, pela lei do eterno. É isso. Que fala na carta aos Romanos? Que é debaixo da lei do pecado que nós não estamos mais, e sim debaixo da lei do eterno, que é boa e agradável. E é por isso que eu amo a carta aos Romanos e Shaul, Paulo, né? que o povo usa tanto para falar esse tipo de coisa. Então, quando é que você escolhe a maldição? É quando você não dá ouvidos aos ensinos, aos mandamentos do Eterno, do Elohim, de Deus. Quando nós não damos ouvidos a Ele, aí sim, nós estamos debaixo de maldição. Aí sim você está escolhendo a maldição. E nós vamos continuar lendo sobre essa escolha, sobre esse presente que o Eterno nos deu né? e que Shaul explicou muito bem lá na carta de Aos Romanos. Nós vamos continuar lendo na Torá para nós entendermos mais. Vamos lá? Devarim Deuteronômio 30:15, para que a gente possa aprofundar um pouquinho mais sobre essa escolha que o Eterno nos deu. Para que assim nós possamos abrir os olhos e conseguir ver, examinar, que nós temos a escolha diante de nós e é nós quem escolhemos. Ninguém pode escolher por nós, o Eterno não escolhe por nós. Nós temos a escolha. É um presente que ele nos deu. E ninguém pode tirar isso de nós. Podem tentar, mas ninguém pode tirar isso de nós. É Deuteronômio 15. Vejam, eu apresento a vocês hoje, Rayon! Por um lado a vida e o bem, e por outro lado, a morte e o mal dois caminhos diariamente nos são apresentados e foi exatamente isso que Paulo na carta aos Romanos nos falou usando os termos lei do pecado e lei da vida lei do eterno né o eterno coloca diante de nós para escolhermos a bênção e a maldição, a morte e o mal, o bem e a vida. Ele coloca diante de nós, para nós escolhermos. E ele continua falando: Eu ordeno, aqui, eu ordeno a vocês hoje. Que amem Adonai, seu Elohim. Sigam seus caminhos e obedeçam seus mandamentos, aos regulamentos e regras. Pois, se vocês fizerem isso, viverão e aumentarão em número. E Adonai, seu Elohim, os abençoará na terra em que estão entrando a fim de tomarem posse dela. Escolham a vida amando a Adonai de todo o seu coração, obedecendo aos seus mandamentos. Foi para isso que o ser humano foi criado. Foi para foi isso que o Eterno nos fez. Está lá em Eclesiastes. E eu faço questão de ler com vocês. Peguem sua Bíblia aí. Eclesiastes 12, 13 e 14. Olha, abri bem. Foi? Não. Espera aí. Vamos procurar aqui. Tá na página 187. Pegue aí a sua Bíblia. 187. Achei. Aqui, Eclesiastes 12, 13 e 14. Eis a conclusão. Agora que se ouviu tudo, tema a Deus! Guarde as suas mitzvot! Para isso seres humanos foram feitos, pois o Eterno levará a juízo tudo o que fazemos, incluindo cada segredo, seja ele bom, seja ele mau. Foi para isso que nós fomos criados, meus amados. Foi para isso que o Eterno fez o ser humano para que o ser humano possa obedecer ao Criador e viver e continuar com vida. No entanto, caso seu coração se desvie e você se recuse a ouvir, se afastar e se afastem e se prostem diante de outros deuses e lhe sirvam Opa, deixa eu, passar. eu anuncio a vocês hoje que, com certeza, perecerão. Vocês não viverão muito tempo na terra em que entrarão para tomar posse, atravessando o jardim. Agora eu te pergunto: como é que a pessoa não tem temor? Em olhar para uma pessoa que está em obediência e dizer para ela que ela está sobre maldição. Como é que a pessoa tem essa coragem? Ah, mas foi só para Israel? Ah, é? Então eu vou ter que arrancar na minha Bíblia vários profetas que falam exatamente o contrário. Aí eu digo para você: veja. Verifique, pesquise. É isso que o Eterno nos chama a fazer essa noite. Para que não sejamos enganados, nós devemos verificar, nós devemos não deixar o nosso calcanhar expostos, como disse o nosso querido Moré semana passada. Nós devemos blindar o nosso calcanhar. Como é que nós blindamos o nosso calcanhar para não sermos picados? Examinando, vendo, verificando. É isso que o Eterno nos chama a fazer essa noite. Verificar tudo aquilo que é posto diante de nós. Está de acordo com a palavra do Eterno? Está coma. Está de acordo com a, com a palavra do Eterno? Não, não está, nunca vi isso. Jogue fora, não presta. É mistura. É fogo estranho. Todos os dias o Eterno coloca diante do ser humano essa escolha. Todos os instantes da nossa vida, nós temos essa escolha. E ele diz: se não obedecermos a Ele, nós pereceremos. E tem mais. Moshe convocou céus e terra para testemunhar contra vocês hoje. Que eu apresentei a vocês a vida e a morte, a bênção e a maldição. Portanto, escolham a vida para que vivam vocês e seus descendentes. Os céus e a terra são testemunhas disso. Veja, verifique, examine, cave a verdade. Vá lá, encoraje você via a verdade procure você vai encontrar o eterno vai te guiar e você vai encontrar e gente esse verso ele é lindo demais lindo demais sabe o que eu vejo nele aqui ó Cadê? aqui ó escolham a vida essa é a vontade do eterno essa é a vontade do Todo-Poderoso, o eterno. Ele move céus e terra para o ser humano ver isso, que Ele te deu a escolha da vida ou da morte, da bênção ou da maldição. E o que é que você está esperando? Ele fazer você entrar? Ele fazer você escolher? Ele escolher por você? Ele te deu esse presente. É você quem tem que escolher. O Eterno te apresenta todos os dias esse caminho. Você que tem que escolher. Você que tem que escolher. O que está faltando? Olhe em volta, veja como o mundo está. O que é está que faltando? O Eterno não vai escolher por você. Ele te dá todas as colas possíveis. Aqui Ele está dizendo. Escolha a vida, te dando uma colinha aí para você ver o que que você tem que fazer. É um professor que dá cola para o aluno. Por quê? Porque esse mestre, ele quer te dar vida. É o desejo do coração do eterno. É esse o grande desejo do coração do eterno, porque ele te fez livre. Ele não te fez para morrer, ele te fez para viver. É isso que ele quer. É dar a vida para o ser humano. É você quem escolhe. É você que precisa ser forte. É você que precisa dominar o teu querer, a tua vontade. É você. Só você tem o poder na sua mão para dominar o teu querer, o teu maior inimigo é você mesmo. Teu maior inimigo é a tua vontade, é você mesmo. É você mesmo que tem que dominar você mesmo, a sua vontade, o seu querer. Para fazer a vontade do Eterno. Para ter bênção, para ter vida, para ter o bem na sua vida. É só esse o caminho que leva você a essas coisas. O Eterno não vai escolher por você. Ele te dá esse direito de escolha. E Ele diz: escolha o bem para que você tenha vida e tenha bênção, para que a bênção te persiga, para que você não morra, não se mate escolhendo a morte. Sabe por quê? Vamos continuar vendo nos profetas, dize-lhes, vivo eu estou, diz o Eterno, que não tenho prazer da morte do ímpio, mas em que o ímpio se volte do seu caminho e viva. Voltem, voltem vossos, dos vossos maus caminhos, pois por que razão morrereis na casa de Israel? É esse o desejo do coração do Todo-Poderoso. Que o ímpio se volte dos seus maus caminhos. O que é ímpio? Para você que não sabe o que é ímpio. Ímpio é todo aquele que não anda segundo os ensinos de Adonai. Ensino esses mais conhecido como mandamento, como lei. Esse é o ímpio, que não ouve o eterno, que não ouve ao eterno. E esse é o clamor do Criador para toda a criatura. Aí você diz: não, é só para casa de Israel. Gente, Israel. É o símbolo do povo do eterno. Assim como o Egito é o símbolo do, da escravidão e do pecado, Israel é o símbolo da nação do povo do Criador. Prestem atenção, por favor, eu não estou dizendo com isso que Israel não é povo de Deus. Não estou dizendo isso. O que eu estou dizendo é que Israel, além de ser povo de Deus, Israel é uma representação do povo do eterno. Então, toda vez que se fala Israel, se fala do povo do eterno. Então, eu não estou dizendo que Israel não é povo do eterno. Razehalila, que isso nunca aconteça. Eu jamais falarei o contrário do que o meu Criador falou. Israel é o povo do eterno. Porém, o que eu estou tentando explicar é que quando você se volta dos seus maus caminhos, você se torna povo do eterno. Ou seja, você se torna povo de Israel, enxertado nesse povo, como disse é, Shaul, como disse Paulo, né? Nós somos os ramos bravos que fomos enxertados nessa videira. Então, quando você se volta dos seus maus caminhos, você se torna Povo do Eterno, enxertado nessa videira, que é Israel, que é o povo de, do Eterno, a representação do povo do Eterno, entendeu? E essa é a vontade do Eterno, que façamos parte do seu povo, né? E só existe um caminho que leva a isso a obediência. Vamos continuar lendo, gente? E você, filho do homem, diga para os, os filhos do teu povo: a justiça do justo não tropeçará por ela. Desculpa, gente, vamos ler de novo. E você, filho do homem, diga para os filhos do teu povo: a justiça do justo não o salvará no dia da sua transgressão. E Quanto à impiedade do ímpio, não tropeçará por ela no dia em que se voltar da sua impiedade. Nem o justo pela justiça anterior poderá viver no dia em que pecar. Como disse Paulo, né, Shaul? Se o eterno não poupou nem os ramos verdadeiros, né? Se uma planta, você que entende um pouquinho de, de agricultura, se uma planta ela está com, com uma praga num galho, o que que você faz com esse galho? Passa remédio? Hum, aí você está pedindo para a praga espalhar para tudo quanto é lado, né? Então você que entende um pouquinho de agricultura, se uma praga está no, no, no galinho, o, a primeira coisa que você vai fazer é descartar aquele galho. É, então é isso que está dizendo aqui. Aquele que pecar, não pela sua justiça, vai continuar vivo. Porém, aquele que pecando se volta para a justiça, ele jamais vai morrer em pecado. Por quê? Porque ele escolheu a justiça. E o Eterno vai explicar isso direitinho. Quando eu disser ao justo que certamente viverá, deixa eu ver aqui. E ele, confiando na, na sua justiça anterior, praticar, praticar iniquidade, não serão lembradas todas as suas justiça, mas na sua iniquidade que praticar, ele morrerá mostrando para nós que cada instante da nossa vida está diante de nós a escolha da benção. E maldição, da vida e morte, do bem e do mal. Todos os dias. Se você quer continuar em vida, você tem que continuar obedecendo. Precisamos todos os dias escolher praticar a justiça, cada instante da nossa vida. O que me faz lembrar mais uma vez, gente? Que não é no levantar de mão. O que me faz pensar que continuar sendo justo diante do Eterno é viver em obediência a cada instante da nossa vida. É isso que o Eterno deseja do ser humano. É para isso que o ser humano foi criado, como nós acabamos de ver. Quando. Quando eu também disser ao ímpio, certamente morrerás, se ele voltar do seu pecado e praticar o juízo e a justiça, restituindo esse ímpio o penhor, restituindo o que foi roubado, andando nos regulamentos da vida e não praticando iniquidade, certamente viverá. Não morrerá. Ou seja, o Eterno está falando para você que se você que anda em iniquidade, que, que não ouve o Eterno, que se você continuar ouvindo, certamente você morrerá. E é morte eterna, viu? E o Eterno nos leva a pensar que ele quer que nós venhamos parar, pensar, analisar, examinar. Vê o que nós estamos fazendo, se é bom ou se é ruim. Se for ruim, se voltar dos nossos maus caminhos. Ou seja, parar de fazer o mal. Se é bem, continuar praticando e exercendo o bem todos os dias da nossa vida. Se é mal, chuve, volta, volta, volta. Voltar dos seus maus caminhos. E meus irmãos quando nós vemos alguém que se volta dos seus maus caminhos ah meus amados quanta alegria é não somente para o eterno que ele fala que tem festa nos céus quando um pecador se arrepende dos seus maus caminhos mas para nós também que buscamos os caminhos do criador e aí eu lembrei quando eu estive agora no Brasil a alegria que eu senti em ver Toda uma comunidade se voltando para o eterno, voltando dos seus maus caminhos, procurando a verdade do eterno. Isso enche o coração de qualquer um que busque essa verdade, que busque essa benção. Enche o coração de alegria. Imagina só você ter a oportunidade de ver uma, comuni uma comunidade inteira. Se voltando para o eterno, se voltando para a verdade do eterno, procurando, examinando, cavando, vendo, desejando, querendo, escolhendo os caminhos do Todo-Poderoso. Não existe nada, meus irmãos, que dê mais prazer nesse mundo. Porque nós sabemos. Que o Criador de todas as coisas não tem prazer no, na morte do ímpio, como está escrito lá em Ezequiel 18, 21. Mas se o ímpio se converter de todos os pecados que cometeu, e guardar todos os meus estatutos e, pro, e preceder com retidão e justiça, certamente viverá, não morrerá. Sabe o que o Criador quer fazer exatamente agora? De todos os seus pecados com que pecou, não serão limbados contra ele. Juízo e justiça fez, certamente viverá. Ele quer esquecer que um dia você foi pecador. E te olhar como um justo. O que está faltando? O que está faltando para você ter essa alegria? E para você dar essa alegria para o Todo-Poderoso? A escolha é sua. Eu não posso escolher por você. Quer a vida eterna, como fala o povo? Não tem outro caminho senão o da bênção o da vida. E do bem para te levar isso não existe outro caminho e não é o eterno que vai escolher por você você acabou de ver que a escolha está nas suas mãos diante de você é um presente do eterno e dizem os filhos do teu povo não é reto o caminho do eterno mas o próprio caminho deles é o que é reto. Eita, meus irmãos. <laughs> Parece que eu estou ouvindo agora mesmo, né? A maioria falando, a maioria do, do, do povo que se diz povo do eterno hoje, dizendo que o caminho da bênção é maldição e o caminho da maldição é bênção, né? Sabemos nós que os caminhos de bênção e de maldição foi o Eterno quem determinou. Te e se nós queremos fazer um terceiro caminho, não existe. Se você faz para você um terceiro caminho, esse caminho é o de maldição. Porque o único caminho que leva à bênção, à vida e o bem é o caminho que o Eterno que o Eterno fez, que o Eterno criou. Desviando-se o justo da sua justiça e praticando iniquidade, morrerá nela. E o que é iniquidade? Gente, o que é iniquidade? Está aí a resposta. No próprio verso tem a resposta: é o desviar da justiça. Ou seja, se desviar dos caminhos do eterno, né? dos caminhos do conhecimento da Torá, do eterno, da sua palavra. Isso é iniquidade. E voltando o ímpio da sua impiedade e praticando justiça, juízo e justiça, ele viverá por isso. Gente, é. Esses versos só me fazem pensar uma coisa: que eterno é só o eterno. Nada é eterno. Hoje você pode ser justo e estar praticando a justiça, mas amanhã você pode ser o ímpio, que está praticando a iniquidade. E o ímpio de ontem, hoje, pode ser o justo. Eterno é somente o eterno. Se você se voltar dos seus maus caminhos, você com certeza viverá o eterno quem fala isso. E você justo, que continue na sua justiça, para que você continue em bênção. E aí você que não sabe, você vai se perguntar aí o que é se voltar da sua impiedade? É se voltar. É fazer o contrário de, se, de, de, de iniquidade. É fazer o contrário. É você fazer o caminho de volta para o eterno. Fazer te chuvar. Né? Retornar para a vontade do caminho do Altíssimo. Retornar para a vontade do Todo-Poderoso. Da sua palavra. Ouvir a sua voz. Como a gente vai ver aqui. Olha a vontade do Eterno para nós. A livre escolha detalhada nos escritos. Olha só, gente, isso, isso daqui. Isso daqui, para mim, é um dos versos que mais mexe no meu interior, sabe? Quando eu leio isso aqui, é até difícil para mim ler isso daqui. Sabe, saber que o criador de todas as coisas aquele que é amor sem medida que a, a gente a gente não consegue nem entender o amor do eterno porque nós não sabemos amar o nosso amor sempre é esperando o amor em troca mas o eterno não é assim. O amor do Eterno não quer nada em troca, ele ama porque ele é o amor. Não importa se você vai amar ele de volta ou não, o Eterno vai te amar, ele te ama porque ele é o amor. E sabe, esse Elohim, esse Deus tão grande, que todas as coisas, o universo cabe na sua mão. Gente, olha o que ele fala aqui. A um ser humano, uma criatura tão pequena, insignificante aos olhos do tamanho do Eterno. A, a, insignificante diante da grandeza do Todo-Poderoso. Provérbios 23, 26. Teme, meu filho, o teu coração para mim. E os teus olhos, os meus caminhos escolham. Isso é que o rei do universo, aquele que tem a vida na mão dele, fala para o um ser humano que é pó, que é terra, e que só existe porque ele criou. Como que você não consegue ver esse amor? Dê-me, filho, o teu coração para mim. E os teus olhos, os meus caminhos escolham, veja, examine, verifique. É isso que o Eterno quer de você o teu coração voltado para Ele. Para obedecer, para que assim você tenha vida. É isso que ele clama o tempo inteiro para a sua criação, que é tão pequena diante dele. Quem sou eu diante do Eterno? Quem é você diante do Criador de todas as coisas? Mas olha o que ele fala com tanto amor, com tanta humildade, mesmo sendo rei. Me dê o teu coração e os teus olhos escolham os meus caminhos. Crê, veja, os caminhos do Eterno estão diante de você. É isso que Ele quer. É isso que Ele quer que você faça, que você escolha. Eu não posso escolher para você, e nem ele vai escolher para você. Agora vamos continuar na poção na nossa Paraxá. Vamos voltar para Devarim 11, 29. E quando, pois, te trouxer o eterno teu Elohim para a terra que, teus, é, que tu entrarás ali para tomar posse dela. E colocarás a bênção sobre o monte Guerizim e a maldição sobre o monte Eivala. A gente, o amor do eterno constrange a gente. O amor do eterno constrange aqueles que conseguem ver esse amor. Ele faz, ele move céus e terra para o ser humano ver que ele coloca diante do ser humano a bênção e a maldição, o bem e mal, vida e morte. E o ser humano é que escolhe. Como presente ele nos deu essa escolha. Podemos escolher, ninguém pode escolher por, por mim. E aí eu te pergunto, o que que é um monte, gente? Monte é um grande volume de terra. É fácil ou não é fácil de ser visto? É fácil, de longe você vê um monte, né? O Eterno dá ao ser humano todos os meios para que ele veja que ele tem escolha. O Eterno dá ao tzitcite, para o ser humano lembrar disso. O Eterno dá todos os meios, tudo que você olhar nesse mundo, você vai ver, mesmo sem querer. Que Ele te dá uma escolha, tudo é regido através dele. E nós que escolhemos estar com ele ou morrer. E para que o povo não esqueça disso, ele manda colocar sobre dois montes, para que o povo de longe possa ver reê, que ele tem escolha. Não estão eles no atravessado Yarden, seguindo o caminho na entrada do Pôr do Sol, na terra de Canaã, do Quenani, que habita no Aravar, diante de Gigal, próximo dos, é, dos cavalos de Moré. Olhem só, aqui eles, ó, Monte Gerezinho e o Monte Eval. Diga lá se isso não dá para ver de longe. É isso que o, eterno, que o Eterno faz com o seu povo. Ele não deixa o povo sem perceber a vontade dele para o ser humano a vontade que leva o ser humano à vida. Gente, só para a gente saber de uma coisa: aqui está o Elval. Que era para ser posto a maldição. E aqui está o Monte Gerizim, que era para ser é, posto a bênção. Dividindo esses dois montes tem um vale, né? Tem um vale. Shehem. Vocês lembram o que aconteceu com Jacó, nosso pai Jacó? Quando ele passou muito tempo aqui em Cherem, vocês lembram? Isso mesmo. Ele teve a sua filha violentada e depois disso os seus filhos se tornaram assassinos. Isso só nos mostra que não existe um terceiro caminho, mesmo que o ser humano Queira fazer. Se você não vier para cá e você estiver aqui ou aqui ou aqui e não aqui, você automaticamente está escolhendo isso aqui, a maldição. Se você não está na bênção, não tem um vale, tem a maldição. Então, nós temos que ter consciência de que não existe o meio termo. Eu lembrei, inclusive, é meditando nisso naquela parábola, né, é, do rico e do e do Lázaro, do pobre, é, que o nosso pai Abraham disse para ele que é, entre eles tinha um abismo separando eles, né? Ou seja, é, ele não podia mandar água para aquele homem. Porque tinha um abismo separando eles. Né? Então, se você está nesse abismo, você está automaticamente fora da bênção. Então, escolha a bênção para que tudo te vá bem. Esse é o desejo do Todo-Poderoso. Não continue sendo rebelde ao Eterno. Volte-se. Esse é o desejo do coração dele. Volte-se para o Eterno. Volte para os seus caminhos, volte-se para Ele para que você tenha vida. O Eterno não tem prazer na morte daqueles que não olham para Ele, mas o seu prazer está no retorno dessas pessoas. O Eterno não tem prazer em ver as costas do ser humano, mas o prazer do Eterno é. Ver a face de cada um olhando para ele, olhando para os seus caminhos, procurando aprender mais, se aprofundar mais, para viver e depois ensinar. E como é maravilhoso, gente, a gente parar e escolher aprender o caminho do eterno eu esse essa essa semana parei tudo e me maravilhei com Yehoshua, com Josué a maneira que que ele eu li o livro a maneira que ele lidou com, com esse com esse é, ensino com com esse pedido do eterno com esse ensino de Moshe o seu Senhor ele agiu exatamente como eles pediram né? E vendo o prazer que era ver ele obedecendo o Eterno dessa forma, eu pensei é, e decidi fazer com que a gente. É, é, como é que fala? Não finja, mas, mas vamos ler as bênçãos e as maldições que foram proferidas para que a gente possa. É, se sentir como se estivesse ali junto com o povo, é isso que eu quero trazendo isso para vocês para a gente terminar essa noite é, de Shabat. Que eu não vou negar que eu estou nervosa, queria fazer mais, queria queria ter sido mais espontânea, mas vamos lá. É, vamos agora estar com aqueles que estavam no Monte da Benção, né? para que a gente possa ver como que foi isso, para que a gente possa sentir mais ou menos como que foi isso. Tudo bem para vocês? Vamos lá. Está em Deuteronômio 28.1. Né? 28 em diante, está nessa poção. Que é a poção Kitavor. Kitavor. É, então, vamos, vamos ler para que a gente se sinta como se nós estivéssemos lá, ouvindo. Tá bom? Se ouvirem com atenção o que diz Adonai, seu Elohim, seu Elohim é guardarem e obedecerem todos os seus mandamentos que entrego para vocês hoje, Adonai, seu Elohim, os estabelecerá acima de todas as nações. E vamos lá, eu e você citar essas bênçãos. Eu contei 12 bênçãos. Vamos lá? Vocês serão abençoados na cidade e serão abençoados no campo. Está em Deuteronômio 28, tá? O fruto do seu ventre o fruto da sua terra e o fruto do seu gado serão abençoados, as crias de seu gado e rebanho. Suas cestas de grão e a maçadeira serão abençoadas. Essas são as bênçãos proferidas no Monte Guerizinho. Vocês serão abençoados quando saírem e quando entrarem. Adonai fará os inimigos, os que atacarem, ser derrotados em sua frente. Eles avançarão sobre vocês em um caminho e fugirão de diante de vocês por sete caminhos. Adonai ordenará que a bênção esteja com vocês em seus celeiros e em tudo o que vocês realizarem. Adonai os estabelecerá como um povo separado para si. Que bênção maravilhosa! Então, depois que ele estabelecer você como o povo dele, então todos os povos da terra verão que o nome de Adonai e sua presença estão com vocês para que eles o temam. Adonai fará a vocês muita fartura de boas coisas. Adonai abrirá para vocês seu bom tesouro, o céu, para dar à sua terra chuva nas estações certas e para abençoar todas as suas realizações. Emprestem a muitas nações e não tomem emprestado. Adonai fará de vocês a cabeça e não a cauda, e sempre ficarão por cima e nunca por baixo. E não se, se, se e não se voltarem contra as palavras do Eterno hoje, nem para a direita e nem para a esquerda, nem seguirem outros deuses e os e servirem. Isso é uma bênção muito grande. Baruch Hashem. Agora vamos lá para o monte Eival, no monte da maldição. No entanto, verso 15: se vocês se recusarem a prestar atenção ao que diz Adonai, o seu Elohim, deixa eu só ver aqui, e não guardarem e obedecerem todas as suas mitzvotes e aos regulamentos que dou hoje. Estas maldições cairão sobre vocês sem, em profusão. Eu contei 25, né? mas eu trouxe 12 aqui. Maldito o que fizer uma imagem talhada ou de metal algo que Adonai detesta o trabalho manual de um artífice e e a colocar em um lugar escondido, ou seja, uma idolatria escondida, não sei de quem. Maldito que desonrar seu pai e a sua mãe. Maldito que desviar o cego do seu caminho. Maldito que mover as marcas do limite do seu vizinho. Maldito que interferir no caminho do estrangeiro, do órfão e da viúva. A gente vai falar sobre isso amanhã. Maldito que mantiver relações sexuais com a mulher de seu pai, pois violou os direitos de seu pai. Maldito o que mantiver relações sexuais com qualquer tipo de animal. Maldito que mantiver relações sexuais com a sua irmã. sem... Importar se ela é filha de seu pai ou de sua mãe. Ficando claro aqui, né, gente? Que a maldição e a bênção não vêm pela boca de pessoas, mas pelos seus atos, não é isso? Maldito o que mantiver relações sexuais com a sua sogra. Maldito o que atacar em segredo um membro da comunidade. Maldito o que aceitar suborno para matar uma pessoa inocente. E maldito o que não confirmar as palavras desta Torá, deixando de pô-las em prática. Maldito o que não confirmar as palavras desta Torá. E como que você não confirma esta palavra? Deixando-as de pô-la em prática. Para terminar, eu lembrei do que o meu mestre Yeshua falou, do que o meu mestre Yeshua nos ensinou. Em uma conversa com um homem lá em Mateus 19,22, que lhe perguntou: mestre, que boa ação deveria fazer para obter a vida eterna? O que que Yeshua respondeu, gente? Se você quer obter a vida eterna, obedeça as mites e de Adonai. Aí o homem pergunta: quais? Aí ele responde: não mate, não adultere, não furte, não dê falso testemunho. Honre seu pai e sua mãe e ame o seu próximo como a si mesmo. Era isso que faltava para aquele homem que fez essa pergunta. Aí o homem responde para ele, mas, Abi, eu tenho guardado, eu tenho guardado tudo isso, o que me falta. E Yeshua responde para ele, se você é sério, se você está falando sério, né? E quiser alcançar o seu objetivo, vá. Venda tudo o que tem, dê aos pobres e terá riquezas no reino do céu. Vem e me segue. E aí, aquele homem fez? Não fez. Ele não fez. E reparando na fala do nosso mestre, todos os mandamentos, todos os regulamentos que ele falou para aquele homem, tratava-se do próximo, ou seja, aos olhos daquele homem, ele obedecia a todos esses ensinos, mas no fundo, no fundo, quando ele chega e pergunta assim, o que que eu faço? Qual é o bem que eu faço para obter a vida eterna? No fundo, ele sabia que ele não obedecia realmente. E Yeshua mostrou isso para ele. E aí, eu também me lembro que em Marcos 7,9 ele fala: vocês se tornam especialistas em fugir do mandamento do eterno a fim de manterem as suas tradições, as vontades, o querer. Ver, verificar, examinar, cavar. Ninguém quer. Poucos. Poucos querem. Poucos dão ouvido a tudo isso que foi dito aqui. Porque para eles é muito mais fácil fazer um terceiro caminho. Para eles é muito mais fácil tecer o seu próprio caminho. Eu não estou na maldição, não. Eu estou de graça. Veja verifique, examine Cave que você vai achar o maior tesouro que o eterno deu para o ser humano e presenteou esse ser humano com a escolha para que ele possa ver o que nós devemos ver Como foi o título Nós devemos ver que o eterno nos deu a escolha como presente. A escolha é essa, que nos dá o direito de escolher entre a vida e a morte, entre o mal e o bem, entre a bênção e a maldição. Está nas nossas mãos, está diante de cada um de nós. E esse, gente, foi o nosso. Foi a nossa leitura. Eu espero que o Eterno tenha falado ao teu coração mesmo. Com tanto tempo que eu não vim aqui, né? Isso acaba fazendo a gente ficar um pouco nervoso. nervoso. Eu espero que amanhã eu esteja mais normal, digamos assim. E se você desejar pela sua escolha, eu te convido para estar aqui amanhã com a gente. Amanhã nós veremos. Nós veremos sobre o paganismo, os falsos profetas e a alimentação. E à noite, à tarde, é, para fechar o nosso Shabbat, se o Eterno assim permitir, nós veremos sobre a décima parte, a Tzedakah, e para fechar, a, se der tempo, as festas de peregrinação que o Eterno vai nos apresentar nessa porção. Tá bom? Então, se é da sua vontade, esteja aqui conosco, será um grande prazer ter vocês aqui conosco, tá? Eu tava com muita saudade, quero agradecer do fundo do meu coração a tua companhia aqui com a gente, né? Você suportou estar aqui comigo, né? Com o meu nervosismo, errando as coisas, de falar as coisas, mas saiba que tudo que eu fiz aqui, foi o meu melhor, foi do fundo do meu coração, foi com todo o meu amor e carinho, para que o eterno possa ele falar ao teu coração, tá bom? E quero também agradecer, deixa eu trocar aqui, a todos é, os meus amigos e familiares que estiveram comigo nas minhas férias, né? É, eu estive em Feira de Santana, passamos momentos incríveis eu e o meu filho e que nunca vamos esquecer com pessoas que já moravam no nosso coração, mas que agora estão firmados e plantados no nosso coração. É, que o Eterno abençoe todo o bem que todos eles fizeram por mim. Um abração a todos vocês, eu não vou citar nomes para não correr o risco de esquecer nenhum, <laughs> mas todos vocês moram no nosso coração, obrigada por todo o bem que nos fizeram, foram momentos inesquecíveis, realmente um presente do Eterno, como é a livre escolha para nós, tá bom? Vamos lá gente, ouvir Abraha com o nosso querido Joseph Torres e que o Eterno os abençoe. Nosso querido Joseph Torres, beijão meu amado irmão para você e toda a sua família. Gente, vamos lá aproveitar esse dia de felicidade com seus familiares, com a sua família e eu digo a vocês, agradeço a vocês em primeiro lugar pela companhia e digo a vocês que nós nos veremos outra vez quando não vem parar. Até amanhã de manhã, tá? Beijão, gente. Shabbat Shalom.